consagrado Cool Awards. E o Cool Awards vai para... Vai para... Ah, é ótimo. Na verdade, eu até consigo, mas fica mais fácil. Sobra outra mão, eu tava com um copo na outra mão. Até dá pra carregar quatro, carrego até mais. É, agradecer. Só gente bacana aqui prestigiando o prêmio. É muito satisfatório.